Canadá Veículos, sua concessionária Chevrolet na região dos Cocais. N Guimarães Pneus, pneus de moto e carro, bateria e óleo lubrificante. Ótica Felícia, por trás dos Correios, ao lado do Sindicato dos Pescadores. Paraíba, sucesso em qualquer lugar. Casas Sampaio, onde o melhor custa menos. E Supermercado JM, o seu, o meu, o supermercado da gente. Cidade, cidade viva, cidade viva está no ar. Informação, entretenimento, descontração, a voz do povo no ar. Cidade viva está no ar. Alegria e diversão, chegou, chegou, chegou. Olá, meu povo! Estamos chegando com o nosso campeão de audiência. Muito boa tarde, boa tarde. Olha a hora certa. Meio-dia e 47 minutos. Acerte a sua hora junto com a minha. Olha aí, então, né? Mais um programa. Que coisa boa, uma terça-feira maravilhosa. E você aí comigo. A partir de agora, até duas e alguma coisa, né? Até a hora que o nosso Criador permitir. Lembrando que a sua participação é muito importante aqui no nosso programa. E a sua participação vale o quê? Vale prêmios. Esta semana, deixa eu ajeitar aqui a minha gravata. Nunca eu consigo entrar com essa gravata bacana, nunca, né? Mas também no dia que está tudo ok, eu fico com medo, né? Quando a gravata entra torta, aí eu digo, não, vai ser legal, né? Vai ser bacana. Muito bem, olha, o que que tem hoje no nosso programa? Além das nossas reportagens, tem a sua participação valendo prêmios. Qual é o prêmio aí da semana? Qual é o prêmio? Vai, mostra aí o prêmio da semana. Olha aí, meu povo, este é o prêmio da semana. Esta linda escova, eu chamo de escova, escova 4 em 1, porque ela escova, ela alisa, ela aumenta o volume do cabelo e ela também o quê? Eu esqueço aqui, as quatro utilidades, alisa, seca, dá volume e tem outra utilidade que eu não sei, viu? São quatro, é o que diz aí na embalagem, né? Muito boa aí essa escova, inclusive muitas pessoas mandaram mensagem dizendo, olha, essa escova é boa. Eu tenho uma amiga que tem uma, me emprestou, mas eu tive que devolver no mesmo dia. Será que faz isso aí mesmo? Cabelo todo embaraçado, deixa liso assim? Será que é verdade? Olha, quem já usou uma escova dessa? Manda mensagem aí dizendo, Ivan, já usei, é muito boa. Então tá valendo para você daqui de Coelho Neto, você de Miguel Alves, você de Duque Bacelar e você de Buriti de Inácia Vaz. Tá? Para todos os lugares a gente tem como mandar deixar, né? Para Miguel, quem vai deixar lá é o Xeleléu, que tem a van dele toda segunda e toda sexta-feira. Para Duque e para Buriti, quem vai deixar é meu amigo Neto, que tem a lotação dele que vai para Buriti. Então ele deixa ou em Buriti ou em Duque. Né? Para cá é fácil, aqui para entregar é fácil demais. Né? Aí, Ivan, estou morando fora. Tudo bem, bota o endereço de alguém aqui. A gente deixa lá para a pessoa que você vai dar, tá bom? Daqui tem que receber aqui mesmo. Daqui vai receber aqui no programa. Tá aí, essa linda escova é boa, é um produto bom, não é uma coisa mais ou menos. É um produto bom de qualidade. Vem comigo aqui. Como é que eu faço para participar?
Você que já mandou mensagem ontem, a mensagem bonitinha com o seu nome completo, com o seu endereço certinho, você só copia e joga. Mas tem que tirar a foto de hoje. A foto de hoje da televisão na sala assistindo o programa. Se não enviar a foto, o sistema de varredura não pega. É um sistema que a gente tem que quando passa, aí ele detecta a foto, né? E pega uma mensagem só. Então se você colocar as mensagens separadas, cidade de Buriti, envia. Só não sei quem, envia. Moro não sei aonde, envia. Aí vai pegar a última mensagem. Pega a foto e a última mensagem. Por isso é que tem que mandar a mensagem completa. Não é porque é frescura do apresentador, não. Por mim, se o sistema pegasse tudo em... aí era bom demais. O que eu quero é que o povo ganhe. Então não é frescura do apresentador. Tá bom? Teve alguém que mandou até mensagem ontem dizendo que você era frescura. Ah, pra que isso? E tal, não sei aonde, só o nome e tal. Tipo, olha, você tá ganhando de graça. Você não vai pagar nada, não. Não é rifa, não é bingo, não é nada. Não, é só a sua participação. Né? E pronto. Vem comigo aqui na Weiga. Weiga, por aqui. E também o seu discípulo Cauã. Já aprendeu, meu filho? Ainda não? Rapaz, aprende o negócio. É o Cauã, o Weiga que não quer ensinar pra ti, né? Aí a mãe do programa, porque fica com medo de perder o emprego pra ti. Só pode. Vai perder mesmo, vai não? Esses dois aqui, vou lhe contar, viu? Vocês estão indo pra algum evento, alguma festa juntos? Não, né? Ou não, né? Mas indo embora aqui a pé, vão juntos, né? Deixa eu ver quem que já mandou mensagem hoje aqui para ganhar essa escova. A escova é boa, eu sei que é boa porque a dona Juliana tem uma, só que é de cor azul. A dona Juliana é minha digníssima. Ela tem uma azul. Do mesmo modelo, do mesmo jeito, só que é azul. Eu nem sabia que eu tinha dado. Que ela pediu dinheiro para comprar. Mas ela que comprou. Que eu sou ruim para presente, viu, gente? Pelo amor de Deus. Chegou o dia de dar presente. Minha filha, o que é que você quer? Veja o que você quer e o que você acha que eu posso dar. Então é isso. Então tudo bem. Então pronto. Aí eu não me lembro se eu dei, se eu não dei. Né? Mas ela usa. Agora... só tem um problema esse, de acho faz uma zoada, que parece um liquidificador ligado. O mundo parece que está se acabando. Mas ela disse que é boa. Então se ela disse que é boa, e a minha digníssima não mente para mim, pelo menos até hoje, eu não sei, né? Até hoje eu posso dizer, não sei amanhã. E o negócio é bom, viu? Quem é que está aqui? Vamos lá, vamos lá. A Lourdes do Anil. Oi, Lourdes, já mandou a foto do programa. Ivan, eu posso mandar a foto de ontem? Não, porque eu vou saber pela gravata. Eu vou saber, né? É quem é aqui? Me chamo Maria de Lourdes. Moro na rua J, bairro Sarney. Gostaria de participar do sorteio. Tudo numa digitada só. Olha, a foto e a mensagem. É assim, desse jeito, viu, Lourdes? Amanhã você envia de novo. Porque quem enviou ontem já foi para a urna. Quem mais aqui? Ó, tem alguém de Duque? Boa tarde, Ivan. Estou assistindo no YouTube o programa Cidade Viva aqui em Tabuleiro Grande. Duque Barcelar. Olha, o nosso sinal está aí, viu? Aberto. Deixa eu colocar aqui para ele. Ah, você já está assistindo. Olha, não confia muito no YouTube, porque tem dia que a gente não tem programa no YouTube. Então... coloca uma anteninha por trás da sua TV, já que a sua TV pega YouTube, então ela é HD. Coloca aí o canal, é 8.2 em Duque, né? Sinal, ó, supimpa, tá bom? Lá em Duque Barcelar. Ivan, boa tarde, eu me chamo Elizabeth, moro
no bairro Subestação, casa 65, quero participar do sorteio. Mandou a foto e a mensagem. Ótimo. Desse jeito aqui não tem como não... Quem mais? Olha, só... Boa tarde, Águida aqui do bairro Sarney, não tem sobrenome. Então, vamos botar bonitinho um sobrenome. Águida da Silva, rua tal, bairro Sarney. Coloca aí, que essa foto tá tão bonita, viu? Olha como é que tá o sinal aí na casa da Águida. Tá show a imagem aí, deu até vontade de lhe dar essa escova, só que eu não vou lhe dar porque tem que sortear, né? Meu filho, cadê o controle remoto aqui do ar-condicionado? Gente, estamos numa situação assim tão complicada. Olha o controle remoto do ar-condicionado aqui, ó. É porque essa paetinha aqui do ar fica só girando. O pessoal pensa assim, não, televisão é coisa de rico. É não, já foi. Esse aqui é meu controle remoto. Pra poder mexer na paetinha. Não tem um controle, no controle não tem a tecla de mexer na paetinha aqui? Tem, rapaz, vocês que não sabem mexer. Pronto, viu? Quem mais está concorrendo aqui? Mônica Cristina da Rua Z, bairro Sarney. Pronto. Valeu, Mônica, um abraço. A Mônica parece que mora na casa da outra telespectadora aqui, parece que é a mesma foto. Olha, quero participar do sorteio. Ivan, Bianca, aqui ligadinha via net, diretamente de União. Um abraço para meus irmãos no bairro Sarney, Jéssica Dourado e tal. Ó, a galera que está assistindo lá em União, você coloca o endereço daqui. Quero participar do sorteio, Rua Z, bairro Sarney, Bianca. Bota certinho aqui o endereço, viu? Tá? Gente, não é frescura minha, porque o sistema não pega. O sistema pega melhor assim, ó. Boa tarde, Ivan. Me chamo Francisca Ferreira, bairro Novo Tempo. Eu sei que aqui é Coelho Neto, né? Mas prefira colocar o nome Coelho Neto, já que a gente pega nas outras cidades. Tá bom? Eu quero que todo mundo participe. Boa tarde, Marlene dos Santos. Parque Amazonas, Rua das Acácias. Mandou ontem. Mas hoje não mandou a foto de hoje. Tá faltando só a foto de hoje, tá? A foto de hoje, não esqueça. Aqui é a Francilene de Assis. Moro na rua Policarpo, bairro Subestação. Adoro o seu programa. Olha aqui a imagem. Vamos ver se enche. Tem dia que tá uma belezura. Tem dia que não, né? Aqui. Mas está participando. Boa tarde. Me chamo Lorena Caiane, moro no conjunto do Artão, Rua Senador Petrônio Portela, quero participar do sorteio. É aqui, não é não? Aonde é a Rua Senador Petrônio? Rua Senador Petrônio Portela. Esse Petrônio Portela nem senador no Maranhão não foi, foi no Piauí. Senador do Piauí, parece, né? Petrônio Portela? E no Maranhão não me lembro de nenhum. Eu tô falando o nome da rua aqui, a homenagem, né, da rua. Quem mais acompanha? Eu apertei, foi. Agora aqui, só um sistema de alta capacidade para decifrar o que é isso aqui. Não, pelo amor de Deus, o que é isso aqui? Marilene de Souza, eu tô tentando definir aqui, da Avenida Santana. Não, querida, esse aí na hora não vai dar certo não, bote bonitinho mesmo, viu? Quem mais aqui? Um alô para Domingas. Boa tarde, Marcos do bairro Sarney, ligado no programa. Boa tarde, Ivan Brasil. Me chamo Daniel Martins, rua Joana Paixão, Quiabo. Quero participar do sorteio. Vamos lá, quem mais? Tá aí o número. Meu filho, você aprendeu mesmo a colocar tudo no ar, né? Você é um gigante, rapaz. É, daquele jeito consegue colocar. Cadê meu filho? Coloca aí a bichinha no ar, o negócio, pro povo ver. Volte aí, vê se você consegue fazer de novo. Jogue. Programa aqui não dá é brinde não, né? Tem programa aí que dá é negócio de boneca, camisa, não sei o que. Aqui dá é coisa boa. E da próxima semana já tá comprado já. É, eu pedi pro patrocinador, bora, bota aí o negócio pra fora, bota o dinheiro. Agora, da próxima semana, é um produto que eu uso em casa, olha, excelente. Excelente. Mas deixa a próxima semana pra próxima semana, esse sorteio vai ser na sexta-feira.
Quem mais está assistindo? Ivan, eu não tenho sorte nisso. Manda, pelo menos. Manda mensagem, pelo menos. Vai que é você a sorteada. Né? O pessoal tem um negócio de dizer eu não tenho sorte, mas também é só dizendo que não tem sorte e não manda em nada. Me diga uma coisa, o que que custa você mandar uma mensagem pro programa agora? Não custa nenhum centavo, porque você usa a internet, às vezes tá usando até do vizinho, tira a foto e manda. Se o WhatsApp cobrasse por mensagem, ah, era bom demais, né? Pro WhatsApp, pra gente não. Então, você de Duque, você de Buriti, você de Miguel Alves, você daqui, tá? Olha aí, 98-982-78-6599. Ah, estou esperando a sua mensagem. Estou esperando a sua mensagem. Quem é de Coelho Neto mesmo? Rua Doutor Amundice. É. Pronto. Tá aqui. Olha aqui o telespectador aqui. Pronto. Não mostra, né? Não mostra que a foto do perfil trava. É, esse sistema é assim, é. Não mostra. Né? Essas coisas de vocês aí, viu? Pronto. Mandou a foto aqui. Tá beleza, viu? Ninguém usou isso aqui ainda, gente? Aí da mulherada que tá assistindo. Boa tarde, meu nome é Adriane Gomes de Melo, número da casa é 367, bairro Sarney. Tava assistindo ontem, né? William, só botou William e o ponto de interrogação, não foi. O Marcos, já botei aqui, viu? Boa tarde, Francisca da Silva, mora no bairro Olho da Aguinha, Rua da Travessa da Cortesia. Rosângela Maria Pereira, Rua Boa Esperança, bairro Quiabos. Já estou participando, sim ou não, Ivan? Sim, está participando, querida. Mandou certinho, está participando. Boa tarde, Ivan. Sou Maria das Neves Barbosa Fernandes, da Rua das Mangueiras, Parque Amazonas, número 50. Meu nome é Cleidiane, do Novo Tempo e Rua Boa Esperança. Maria Clara Peirote, Rua Almir Melo, loteamento Bom Sucesso. Rapaz, é nessa rua bem aqui que tem a casa da rifa, viu? Boa tarde, Ivan. Eu sou a Bruna. Moro em Guanambi, Bahia e quero participar do sorteio. Olha, assistindo a gente lá na Bahia. Alô, Bahia! Alô, Bahia! Alô, você da Bahia. Mandaram uma foto. E mais, a foto não pode ser essa aqui, não, ó. Mandou uma foto aqui pra visualizar só uma vez. Aí, na hora que o sistema for fazer a varredura, não pega. Boa tarde, Ivan. Maria de Fátima Alves, do bairro Quiabos. Show de bola. Tem mais alguém aí? Boa tarde. Meu nome é Claudine, do bairro Santana, Rua das Virtudes. Olha, mesmo que eu não leia a sua mensagem, não se preocupe, porque ela vai para o sorteio, tá? Eu, meu nome, Francisca, Rua da Liberdade, Bela Vista. Só faltou aqui, foi a foto, tá? Seu menino, o que é que tem hoje no programa? Vem comigo, o que que vai rolar no programa? Professor é preso acusado de fraudar concurso público em Vargem Grande. Cadê esse professor? Rapaz, o professor lá em Vargem Grande pegou os gabaritos e estava vendendo, é isso? Aí teve o concurso público e a galera passou. Cadê, meu filho, a prisão aí do cabra? Esse aí é o professor. E ele parece que fala direitinho, bonitinho para a equipe, né? É, não, eu fiz, parará. Deve ter participado lá da elaboração das questões, e aí depois pegou o gabarito e estava vendendo, né? Já isso aconteceu lá em Vargem Grande esta semana, a gente coloca daqui a pouquinho aqui no programa, viu? Tá bom? Olha, trio de Timon em Teresina é preso acusado de aplicar golpe no comércio local de Codó. Que golpe era esse? Golpe da compra. Como foi isso, hein? Olha aí o trio. Um é de Teresina, dois é de Timon, ou dois são de Timon e um é de Teresina. Daqui a pouquinho, eles estavam andando nesse carro aí. Rapaz, eu vou lhe dizer, esse golpe aí dá um dinheiro bom, não dá? Esse aí é o proprietário da loja, né? Quase ele levava um prejuízo grande. Você quer saber que prejuízo é esse? Daqui a pouquinho. Tá aí o policial da guarnição lá falando como é que conseguiram prender esse trio. Daqui a pouquinho. Olha, a mulher vai à delegacia pedir que a polícia ache seu marido para ele pagar o que deve. Ai, não é para voltar, não? Isso aconteceu em Coroatá, não foi? Tá aí, Pachecão, repórter do SBT Nacional, meu amigo.
O homem está fazendo matéria para o SBT Nacional. Né? Não é pouca, não é pouca, como dizia a vovó, não é pouca merda, não. É um balde cheio, viu? É, o homem todo dia entra aí de tardezinha para o país inteiro. Né? Grande Pacheco. Tá aí, mais uma do Pacheco. Ele não deixa a fofoca passar em branco. Aí ele conversa com a mulher diz, rapaz, ele tem que voltar, eu quero que a polícia pegue ele, encontre ele. Eu pensei no primeiro momento que fosse para voltar o relacionamento, mas não. Ela quer só que pague as contas, depois pode ir pro inferno da pedra. Você vai acompanhar também aqui em Coelho Neto, Semana do Autismo. Secretaria de Educação, Secretarias de Educação e Saúde, através do Centro Milka Gardenia, promovem programação de conscientização do autismo e você acompanha daqui a pouquinho aqui na tela do Cidade Viva. Tudo isso e muito mais. Gente, eu mostro essas matérias aqui, mas não é só isso não. Dando tempo, tem mais reportagens. É porque no destaque aqui a gente só coloca, né, assim, os mais importantes assim, do momento, né? Vamos lá, Eiga, para a nossa previsão do tempo, meu filho. É? Então joga aí a previsão. Vamos lá. Vamos conferir então como fica a previsão do tempo para a região nordeste do país. A zona de convergência intertropical, a ZECIT, continua atuando, levando nuvens carregadas principalmente lá para a faixa norte. E, claro, os volumes mais expressivos de chuva ainda devem se concentrar principalmente no estado do Maranhão. O tempo ensolarado predomina principalmente aqui em áreas aqui do centro-norte da Bahia, como em áreas aqui do sul do Piauí. Demais regiões, tendência de chuvas no decorrer do dia, mas sem a previsão de uma chuva volumosa que acabe prejudicando os trabalhos em campo. Máximas aí na casa dos 30 graus, podendo chegar a 34 graus em Barreiras. E veja, o acumulado de chuva se concentra aqui na faixa litorânea da Bahia, também em áreas do Piauí e do Maranhão, mas chuvas aí que mal chegam a 50 milímetros nos próximos 5 dias, ou seja, ajuda a manter a boa umidade, a umidade do solo, e já volta a favorecer novamente os trabalhos em campo, tanto no estado do Maranhão, quanto também no estado do Piauí. Lembrando que em boa parte aqui da parte centro-sul do Piauí e também no estado da Bahia, tendência é que os trabalhos em campo sejam favorecidos e principalmente a colheita da soja deve avançar. Uma hora e oito minutos, informando a hora certa para você sempre, Marcos Cell. Lotado, loja do Marcos Cell é todo tempo lotado. É gente comprando, vendendo celular. Tá precisando de um celular bacana, dê uma passadinha lá. Marcos Cell, 98981299730. Olha, tá precisando dar um grau aí na peruca, no cabelo? É? Você quer ir para um lugar assim bacana, decente, agradável? Como este ar-condicionado agora aqui em cima de mim. Cadê meu controle remoto? Esse é o controle remoto do meu ar. Rapaz, eu ajustei agora aqui, tá bom, viu? Tá bacana. Esse é o cacetete aqui do ratinho, né? Esse clima aqui, viu? Só o vento, só o bafo. É coisa boa. Sei que você gosta do pé de manga, mas, pô, você quer um ambiente assim agradável, né? Uma cervejinha, um videogame, uma sinuca, um refrigerante, um cafezinho. Dom Hugo Barbearia. Já tô no ponto aqui de ir de novo na Dom Hugo Barbearia. Acho que eu vou essa semana, hein? Cabelo tá crescendo. Rapaz, meu cabelo cresce rápido. Eu não sei o que eu faço. Não uso nada. Só um shampoozinho e tal. Meu cabelo cresce muito rápido. Né? Mas já tenho que ir lá de novo na Dom Hugo Barbearia. Até porque o preço baixou, né? Só R$30 agora. O corte, R$30. A criançada então, hein? Você viu ali, ó, produtos de criança? Pois é, lá tem as capinhas, né, pra poder colocar na criança. Aí a criança se diverte, não quer mais nem sair. Só chora quando termina. Tá aí a Dom Hugo Barbearia, esta eu confio, profissionais capacitados. Você pode fazer o seu agendamento 98981058958. Eu falei de Dom Hugo Barbearia na Travessa Santana, no centro da cidade. Você quer seguir aí as redes sociais da Dom Hugo? Tá aí, ó, Dom Hugo Barbearia no Instagram. Ô, lugar bacana, bom demais. Ali, próximo à nossa querida parceira Ótica Felícia, né, por trás dos Correios. Eu falei
de barbearia Dom Hugo. Vá lá conhecer. Ivan, meu corte ainda, meu cabelo ainda não está precisando de corte. Você pode ir lá visitar sem compromisso nenhum. Conversar com o pessoal, como é que funciona. Às vezes tem gente que tem medo de entrar em lugar chique. Tinha não. Lá é feito pro povo de Coelho Neto. Povo que mora no centro, povo que mora no Bom Sucesso, povo que mora na zona rural, povo que mora no Olho da Aguinha, Mutirão, Anil, Cajueiro, em qualquer lugar que você more. Não se preocupe, lá é chique para todo mundo. Não tem esse negócio de ter uma pessoa que mandou uma mensagem, mas é muito chique e tal. Oxi, para você, o seu dinheiro tem o mesmo valor do rico. Oh, coisa boa, rapaz. Viu? Pová, meninos, lá na Dom Hugo, viu? Agora tu aqui porque teu pai é barbeiro, né? Fazer o quê, né? Corta de graça do filhote. Vamos lá, tem mais gente aqui mandando mensagem no nosso WhatsApp. Boa tarde, Van. Boa tarde. Meu nome é Tamires, quero participar do sorteio, moro no bairro Sarney, número 19, Rua O. Olha aí como é que tá a qualidade. Vamos lá, todo mundo mudando pro HD, graças a Deus, tá? Boa tarde, Ivan, sou Giberlane Silva, do bairro Novo Tempo, Rua José Barreto. Oi, Giberlane, um abraço, querida, telespectadora nova, viu? Nunca tinha recebido mensagem. Até porque seu número aqui não está cadastrado como telespectadora, né? Então é telespectadora nova. Valeu, querida. Seja bem-vinda ao nosso Cidade Viva. Tá? Boa tarde, Ivan. Boa tarde. Quem é que está aqui? Matheus Christian, do bairro Sarney, Rua Z. Tem hora que não enche aqui, né? Daqui a pouquinho enche. Valeu. Tem foto, tá bom demais. Joana Paixão dos Quiabos. Ivan, toda vez que chove, vira uma lagoa. Onde que rua é essa aqui? É bairro Sarney? Não tá falando aqui, né? Quero participar do sorteio. Giberlândia, você tá participando, querida. Não se preocupe não, viu? Olha o somzinho aqui, a caixinha de som embaixo aqui, ó. 5 horas, 6 horas da tarde, musiquinha. Bom demais, né? A foto é igual, porque eu e minha filha e meu filho estamos ligados no programa. Ah, tá. Por isso que eu achei igual aqui a foto. É a família toda aí assistindo, né? Olha, quero participar do sorteio. Ó, do jeito que colocou aqui, você não tem como participar, viu, amigão? Sou Luiz Carlos Freire. Alô, Luiz Carlos. Conheço o Luiz Carlos. Mas você colocou do jeito que eu falei que não é para colocar. Ó, colocou Luiz Carlos Freire. Enviou. Aqui é do bairro Novo Tempo. Enviou. Rua Neturno, enviou. Boa tarde, Van Brasil, enviou. Quero participar do sorteio da escova, enviou. Aqui só vai aparecer um nome no sistema. Quero participar do sorteio da escova. Como a produção vai ver que não tem identificação, coloca o cupom do lado. Tem que ser numa frase só. Ó, como esse aqui, ó. Boa tarde, Van, sou Adriana Barros. Moro na Avenida Santana, 402, bairro Santana. Essa telespectadora aqui não enviou mensagem ontem, então ontem não estava assistindo, né? Boa tarde, Ivan. Meu nome é Roberta Kelly, Rua das Palmeiras, bairro do Anil. Quem mais acompanhando aqui? Boa tarde, Ivan. Me chamo Jaqueline, do bairro Santana, Rua das Virtudes. Gostaria de participar do sorteio. Show. Eu vou para um rápido intervalo comercial, volto daqui a pouquinho já já com as nossas reportagens. Não saia daí. Programa Cidade Viva. Oferecimento Canadá Veículos, sua concessionária Chevrolet na região dos Cocais. N Guimarães Pneus, pneus de moto e carro, bateria e óleo lubrificante. Ótica Felícia, por trás dos Correios, ao lado do Sindicato dos Pescadores. Paraíba, sucesso em qualquer lugar. Casas Sampaio, onde o melhor custa menos. E Supermercado JM, o seu, o meu, o supermercado da gente.
campeãs de vendas Paraíba. As lavadoras queridinhas dos clientes. Com super, super descontos. Lavadora 10 quilos só R$49,90 mensais. Lavadora 20 quilos apenas R$69,90 mensais. Lavadora automática 8,5 quilos por apenas R$179,90 mensais. As melhores ofertas no precinho que você queria. Em até 10 vezes sem juros nos cartões de crédito. Campeãs de vendas Paraíba. A Cana da Caxias sempre com muitas novidades. Deixa eu te mostrar as ofertas Chevrolet para este mês de abril. Novo Onix a partir de R$ 79.990 com taxa zero ou entrada reduzida mais parcelas de R$ 999 no Chevrolet Sempre. Tracker a partir de R$ 129.990 com taxa zero e IPVA 2024 totalmente grátis e ainda bônus na avaliação do seu usado. Solicite o seu atendimento personalizado através do nosso WhatsApp. Cana da Caxias, a sua concessionária Chevrolet. Sabe aquele lugar para fazer um lanche especial com o melhor hambúrguer da cidade? Cai bem a qualquer hora e acelera os nossos corações. Os molhos são de cair o queixo. Impossível não se apaixonar. A melhor localização. Vamos pro Severa Lanches comer o verdadeiro hambúrguer de Siri. Severas Lanches, Avenida Coelho Neto, próximo ao posto KSB. O melhor plano de assistência familiar pra você é da Unipax. Melhor serviço funerário e o melhor atendimento é da Unipax. Empresa com credibilidade de quase 50 anos, Piauí e Maranhão. É da Unipax, tudo pela vida. O pneu ideal para o seu carro e moto está na N Guimarães Pneus, trazendo sempre novidades para os seus clientes com o melhor preço da cidade. Qualidade e garantia. E ainda mais, trabalhamos também com baterias, óleos de carro e moto, aromatizantes importados e outros. Venha logo, não precisa pesquisar. N Guimarães Pneus é o melhor lugar. Na Avenida Coelho Neto, número 70, ao lado do supermercado JM. A qualidade é o diferencial. Cuidado com os olhos, é essencial para a sua vida. E falando nisso, o lugar certo para a saúde de sua visão é na Vision Óptica. Aqui você encontra óculos de grau, lentes de contato e ainda temos as melhores opções em óculos de sol. Todos das melhores marcas. Venha com a Vision Óptica. Haverá avaliação visual nessa terça e quarta. Vision Óptica. Seus olhos merecem. Rua Benedito Leite, no centro de Coelho Neto. Fone 98-983-26-0771. Atenção! Você quer concorrer e ganhar uma casa por 99 centavos? Então chegou a sua hora! Participe da nossa rifa digital e concorra a esta linda casa no bairro Bom Sucesso, na rua Almi Melo. Casa com varanda, dois quartos, dois banheiros, sala de estar, cozinha americana com área livre. Tudo isso por 99 centavos. Ou você fica com a casa ou 100 mil reais no Pix. Acesse nossos Instagrams. Os melhores produtos e preços estão no Comercial JM. Tudo em gêneros alimentícios, utilidades domésticas, produtos de limpeza e higiene, frios e muito mais variedades para você. Aqui você economiza de verdade. Aceitamos todos os tipos de cartões e fazemos entregas a domicílio. E são duas lojas para melhor lhe atender. Na Avenida Coelho Neto, 971 e na Rua Afonso Bacelar. Comercial JM, sempre inovando para você, cliente. Entretenimento, descontração, a voz do povo no ar. Cidade Viva está no ar. De volta! De volta com o nosso Cidade Viva. Como é que está chegando o nosso áudio, meu povo? Como é que está chegando a nossa imagem na sua casa? É sempre bom saber, né? É ou não é? Você manda mensagem aí pro nosso zap. Cadê o zap, Uiga? Na tela. 98982786599. Você já mandou a sua mensagem de hoje para concorrer a uma linda escova? Daqui a pouquinho, já, a gente manda mais alô pro pessoal que tá acompanhando, assistindo, tá bom?
Eita, vamos falar da nossa rifa aí, gente. Essa rifa que tá dando o que falar. Eita, todo mundo comprando a rifa. Olha aí que rifa maravilhosa. Depois que terminar o programa, você manda a palavra rifa. Só depois que terminar o programa, porque o sistema desativa de resposta automática. Tá? Porque senão, na hora de mandar a lua aqui pro povo, aí fica como mensagem já lida, né? Então tá aí essa casa, 100 mil reais no Pix. Informações tá aí, 98-98501-4351, 970-2505-24. Tá aí essa bela casa. Já pensou você ganhando essa casa para você morar? Hã? Uma casa com 2 quartos, um centro suíte. É, tem uma sala de estar, sala de jantar, cozinha com balcão americano. É, tem uma varandazinha, não tá mostrando a varanda do lado ali. Lado de fora. E o terreno então, hein? Todo murado. Tá aí esse ambiente maravilhoso. É aqui em Coelho Neto. É ali no Bom Sucesso. Sabe quanto é a senha? A combinaçãozinha para você participar? 99 centavos. 99 centavos. Compre quantas você quiser. Tá aí a casa toda murada. Eita, rapaz, fiquei com vontade de criar um menino aí, viu, nessa casa. Bom demais, quintal grande assim pra criar menino é bom demais. Bora, meu filho, vista uma cueca, brinca até dar sono. Aí criança quando brinca demais dá sono e aí você namora com a patroa à noite, né? Porque com menina acordada dá pra namorar não, né? Vem comigo, vem comigo, vem comigo, deixa eu chamar aqui as nossas reportagens. Olha... Tem uma reportagem interessante aqui falando sobre os riscos e cuidados com raios e trovões durante o período chuvoso. É? Ah, Ivan, eu em casa eu coloco pano no espelho. Eu não falava isso, era para minha avó, que minha avó fazia isso, né? Mas eu não ia dizer que ela tava, né? Vovó é vovó, mamãe, papai é papai. Ah, Ivan, não sei o que, ando descalço. Ah, Ivan, não faço isso, desligo a televisão. Será que isso realmente faz parte dos cuidados reais quando está chovendo, chuva com raios e trovões? Então essa reportagem ela é muito interessante. Vamos acompanhar? Cuidados que devem ser tomados quando está tendo tempestade com raios e trovões. Você acompanha essa reportagem agora aqui no Cidade Viva. Joga aí, meu filho. Os últimos dias foram de fortes chuvas e muitos raios. Em um deles, choveu 44 milímetros e cerca de 500 raios foram registrados na Ilha de São Luís e no centro-norte do Maranhão. Os números podem assustar, mas, segundo os meteorologistas, foi tudo dentro do esperado. Então, nós tivemos um início do ano com chuvas abaixo do normal. Fevereiro, até a segunda quinzena, praticamente não tinha chovido nada aqui no Maranhão, de uma forma geral. A partir do dia 16 especificamente, né, principalmente naquela época do carnaval mesmo, é que começou a chover, e chover bastante, né? Então praticamente fevereiro também ficou acima do normal já, né? Foi uma coisa inclusive muito diferente de janeiro, só que março voltou para a normalidade, né? Só que chuvas normais em março significa muita chuva, porque é o auge do período chuvoso, independente se está El Niño ou Laninha. Quando está El Niño, chove abaixo do normal, mas não foi o caso. Março foi um dos meses mais chuvosos do ano no Maranhão. Abril também está na lista. Por isso, a previsão é de muita água, acompanhada por raios e trovões neste mês e em maio também. A gente ainda vai continuar com essa tendência de chuvas abundantes. Essa questão dos raios também ainda vai ser uma realidade para a gente. E a gente tem que ficar atento mais a essa questão dos eventos pontuais, de chuvas intensas e ventos muito intensos. Que é isso que a gente está observando, está sendo uma característica do nosso período chuvoso de 2024. Além da incidência de raios, o período chuvoso traz um outro grande problema para a população de São Luís. É o risco de deslizamento de terra, como acontece aqui na área do bairro Salinas do Sacavém. Somente na capital, 72 áreas estão sendo monitoradas pela Defesa Civil Municipal. O meteorologista fala ainda que, apesar da ocorrência de fortes chuvas, elas não estão se prolongando. O que é bom para áreas que sofrem com alagamento, já que o volume de água rapidamente normaliza.
Esse ano a gente está observando justamente essa característica de chuvas pontuais. Você tem um aumento do nível da água e uma diminuição rápido, né? Diferentemente do ano passado, que ficou praticamente 3 meses, algumas municípios do Maranhão, inclusive o município de Colinas, que era um município que não tinha essa influência, essa incidência de alagamento, no ano passado teve, esse ano não, mas é diferente do alagamento do ano passado. Então, tá sim, os rios estão cheios, então qualquer chuva mais volumosa vai ter essa tendência de aumentar, mas logo também de regredir. Com uma previsão ainda de fortes chuvas, que podem vir acompanhadas por raios e trovões, o Corpo de Bombeiros alerta a população e recomenda muito cuidado, tanto nas ruas como em áreas de abrigo. A partir de agora, nós vamos ter incidência de descargas elétricas e atmosféricas de forma bem mais intensa. Por isso, a recomendação para as pessoas é sempre, ao menor sinal dessas descargas, procurarem abrigo, não permanecerem próximos de árvores, nem próximo de estruturas metálicas, a fim de que possa se proteger e que nada de errado aconteça. Eu pensei que não ia sair aí as recomendações, né? Foram bem pouquinhas, né? Sobre os raios de trovões. Fazer o quê, né? Mas agora tem uma dica bacana. Ei, quando você está tomando medicamento e aí você passa a tomar o suficiente do medicamento, o que você faz com o restante? Né? Guarda. E aí, quando vence, o que você faz? Vem comigo aqui na 2. Você tem aí xarope vencido ou ainda está na data, tem comprimido para isso, para aquilo. Eu não sabia disso, né? Na minha cabeça era só pegar o remédio e jogar no lixo. Mas não é o aconselhável, né? Não é essa forma correta de você descartar os medicamentos que você não usa ou que já venceram. Você quer saber qual é a maneira correta de descartar? É assistir essa reportagem que a gente vai chamar agora, a reportagem feita pela TV Assembleia Piauí, né? Tá aí, então vamos ver o que se faz com os medicamentos vencidos. A Nívia já fez o uso de medicamentos que ela não precisou tomar todos os comprimidos da cartela. E adivinha o que a auxiliar administrativa fez com os que sobraram? Joguei no lixo. Descartei mesmo, sem separar, sem nada. Só joguei no lixo mesmo. Você acha que jogar no lixo comum, é a forma correta? Eu acho que não, né? Mas eu nunca tive a informação de colocar, de separar, para colocar num lixo específico, assim. Então, acho que não, mas tenho feito. Apesar de ser muito comum, não é indicado jogar os remédios que sobraram no mesmo lixo onde vão os restos de alimentos, por exemplo. Por conterem substâncias químicas, esta atitude pode representar um perigo. Esta farmacêutica alerta que o descarte irregular de medicamentos põe em risco o meio ambiente e a saúde humana. Além do risco de contaminação do meio ambiente, que já é um risco iminente, esse tipo de descarte ele também apresenta um risco para a população, né, que faz nos aterros sanitários, que às vezes fazem tipos de coleta, bem como também para animais, né, que podem acabar ingerindo esses medicamentos. Existem substâncias, né, que elas têm o maior perigo de serem descartadas, como por exemplo os antibióticos, né, que eles podem acabar, uma ingerir errado, acabar acarretando algum tipo de resistência. Também as substâncias de controle especial, né, que a gente tem que dar uma destinação correta para elas, justamente porque elas podem ser usadas para funções que não são as dela. As embalagens, como elas são majoritariamente de papelão ou papel, elas podem ser descartadas no lixo comum. Por isso, no Brasil, está sendo realizada a campanha Não Usou, Descartou, que visa conscientizar a população sobre a destinação correta dos remédios que sobram. Os medicamentos devem ser depositados nestes coletores, presentes em boa parte das farmácias. Ao todo, são cerca de 4 mil pontos espalhados em todo o país. E o procedimento para realizar o despejo é simples. Eles podem se direcionar, né, à drogaria mais próxima, procurar, a maioria tem esses pontos de coleta mesmo, bem próximo da entrada, não precisa avisar, é só fazer esse descarte mesmo adequado.
e evitar ao máximo descartar no lixo comum. Deixando o medicamento em casa, a pessoa pode acabar ingerindo o medicamento vencido ou fazendo uso de um medicamento sem ser o indicado para o seu quadro. Então, o ideal é, no fim do tratamento, descartar o que sobrar. Os remédios, eles são descartados como resíduos químicos. Já os infectocontagiosos, que são materiais perfurocortantes, eles já são descartados de uma outra forma. A gente não faz o recolhimento desse tipo de material em drogarias. Conscientizar sobre a destinação correta dos remédios que sobram será um grande desafio para a campanha. A maior parte da população desconhece a importância do descarte em um lugar adequado. Acha que falta um pouco de informação para as pessoas, assim, de saber qual é o local correto? Acho que falta. Principalmente nisso de medicamentos, né? Porque às vezes a gente não toma uma cartela toda, às vezes a gente não usa o remédio todo. Quando a gente vê que está fora do prazo da validade, a gente joga fora, mesmo que esteja cheio. Então, eu acho que teria que ter, sim, mais informação sobre isso. Você faz o descarte geralmente aonde? Às vezes é no lixo mesmo. E agora, sabendo que há um descarte específico para medicamentos, o senhor vai passar a descartar no local certo? Sim, sim. Vou sim. O que a população pode alegar aqui, por exemplo, com ele, Neto, é que as farmácias não têm, assim, um local adequado para você jogar um medicamento assim vencido, né? Eu, pelo menos, desconheço. Se alguma tiver aí, eu peço até desculpa, mas de todas que eu ando assim, nunca vi. Vocês já viram? Uma coisa assim, um local especial, uma lixeira especial para receber, né? Aí não dá nem para culpar a população. Né? Mas tá aí, tá dado o aviso, né? Que aí, se você coloca no lixo comum, vai parar em algum aterro, em algum lugar, vai ter contato com o meio ambiente, com o solo, contamina os lençóis freáticos e por aí vai, né? Vamos seguir com o nosso programa e o povo aqui mandando mensagem. Quem quer concorrer à Super Escova 4 em 1? Boa tarde, eu sou Rosane Gomes Amarante, da Rua 13 de Maio, ligado no seu programa. Aqui só quer alô, só quer alô. Aí entra a musiquinha do alô, né, meu filho? Você lembrou aí? Ivan, manda um alô aqui para minhas filhas, Ana Vitória e Alana. Elas adoram assistir seu programa. Alô, um cheiro para as meninas. Agora aqui enviou certinho, viu? Ivan, boa tarde, aqui é do Novo Astro, Rua Neturno 25. Quero participar do sorteio da escova, aqui é o Luiz Carlos Freire. Rapaz, agora você fez bonito, viu? Ferbo, fiquei até com vontade de lhe dar a escova. Mas não vou dar, não. Boa tarde, Ivan. Aqui é a Maria de Nazaré Ferreira, da Rua Padre Alfredo Bacelar, em Coelho Neto. Tá concorrendo, viu, querida? Tá concorrendo a escova do Ivan. Ivan, boa tarde. Aqui é a Maria do Socorro, do bairro Subestação. Rua Manuel Costa tá concorrendo também. Quem mais tá concorrendo? Me chamo Fernanda Cibele, moro no bairro Subestação. Quero participar do sorteio. Só faltou a foto do programa aí, viu, da TV. Se não mandar a foto, não participa. Tem que mandar a foto. Juscelina da Rua A, bairro Sarney. Tá aí, ó, a foto também do programa. Quem mais mandaram um link aqui? Eu não sei que link é esse. É um vídeo, né? Pronto. Olha, deixa eu chamar mais uma reportagem. Vem comigo aqui na 2. Reportagem da Samanta Lima de hoje. Na Semana do Autismo, Secretarias de Educação e Saúde, através do Centro Milka Gardenia, promovem programação de conscientização do autismo. Roda aí a reportagem que o povo quer ver. De 16 a 18 de abril, o Centro Milka Gardenia em Coelho Neto está com uma programação na Semana do Autismo. A programação é alusiva à data do dia 2 de abril, que foi o Dia Mundial de Conscientização do Autismo. A programação teve início na manhã de hoje no Centro Milka, que conta com a parceria da Secretaria de Saúde e Educação. É uma parceria que sempre aconteceu entre Secretaria de Educação e Secretaria de Saúde. E, na verdade, o autismo é comemorado no dia 2 de abril, que, na verdade, deveria ser comemorado todos os dias. E falar sobre autismo, na verdade, é preciso, é necessário, até para conhecimento das pessoas. Às vezes as pessoas não fazem, por falta de conhecimento mesmo. Então, essa semana aí vem para fazer vários lembretes, várias falas com relação a isso, porque é um papel de todos nós, né, da sociedade como um todo, ter esse conhecimento, ter essa ajuda para quem é autista. E viva a diferença, de fato.
algumas escolas também realizarão atividades alusivas. Sim, na verdade o Milka sai das suas quatro paredes, vai para dentro das escolas fazer palestras, fazer todo um alerta com relação ao autismo, para que exista de fato essa valorização e o respeito a quem desenvolve essa síndrome. A Secretaria de Saúde, através da Prefeitura, né, tem o Centro Milka como centro de apoio a pessoas com autismo. E nessa semana a gente está, né, conscientizando a população da importância, né, de se trabalhar temas voltados ao autismo. Está aqui com a equipe da Secretaria Municipal de Educação, a Secretaria Municipal de Saúde e o Centro Milka, com todos os profissionais, a família dos pacientes autistas, mostrando essa importância de tratar esse assunto de forma que a população, a comunidade entenda que o autismo é uma situação, é um espectro que a gente tem que tratar, né, diferente, né, com ações voltadas para esses pacientes, onde o paciente ele é trabalhado de forma a gente fazer a inclusão social dele, né, na sociedade. O Centro Milka conta com profissionais especializados para atender os autistas. O Centro Milka hoje é uma instituição que completa, que tem todos os profissionais necessários para diagnosticar e tratar e acompanhar a criança com autismo. Temos todos os profissionais, o psicopedagogo, o psicólogo, o fono, o neuro e aí toda a equipe do AE também que trabalha nessa área do autismo, que vai trazer um benefício imenso tanto para o autista também quanto para a família envolvida. Mãe de autista sabe da importância do cuidado e compreensão. E o preconceito já não é a maior preocupação dela. A gente não olha para o preconceito, a gente olha para os avanços que a nossa sociedade tem se permitido fazer ao longo desse caminho. E graças a Deus e ao prefeito Bruno Silva, que tem acreditado tanto nessa inclusão, entendeu? E investido a fundo, porque é Deus que usa as pessoas, porque sem Deus a gente é nada. Como seu filho é atendido aqui no Centro Milka? A gente tem uma história de vida aqui. E, para mim, é excelente, de forma digna, humana. A programação vai encerrar na sexta-feira, com uma blitz informativa no centro da cidade. Chamar a atenção para o autismo é o principal objetivo. Uma hora e 37 minutos, 1h37. Muito bem, aí a mãezona participou, né, que tem um filho autista, falando, né, para não olhar para o preconceito e sim para os avanços. Graças a Deus, a sociedade avançou muito neste sentido. Precisa melhorar muito, mas tem muitos avanços em relação ao acolhimento, né, das crianças, das pessoas com autismo. 1h38, deixa eu mandar alô aqui para quem eu não mandei ainda. Neutro Santos mandou aqui um áudio, né? Mandou a foto, não tem como o sistema pegar o áudio, viu, Neutro? Tá bom? Boa tarde, quero participar do sorteio. Meu nome é Kátia, bairro Novo Astro, rua principal, Vincolho Neto. Boa tarde, Ivan, me chamo Vanessa Silva, moro no bairro Quiabos, na rua Vicentino Neto, é isso? Boa tarde, aqui é Antônia da Conceição, moro no bairro Sarney, Rua O. Tá aqui o número da casa e tudo. Tem mais alguém aqui que eu esqueci de mostrar? Deixa eu mostrar aqui bonitinho. Rogério Amaro da Silva, Rua Duque de Caxias, Araim. Tá aí acompanhando, assistindo a gente. Valeu, meu querido. Tem mais alguém aí? Tá aí o telefone, hein? Telefone para você mandar a sua mensagem. Cacá de Coelho Neto, alô, Cacá. Só colocou Cacá, nada mais, não tem como participar assim, né? Michele Nathalie da Silva, do bairro Sarney, também está participando, legal. Boa tarde, Maria de Fátima, do Novo Tempo. Maria, tá faltando só a foto, hein? Tem que mandar foto da televisão de hoje. Boa tarde, sou Francilene de Mutirão, quero participar do sorteio. Só tá faltando a foto, tá bom? Tem que mandar a foto. A foto de hoje, alguém mandou aqui, mas a mensagem ainda não chegou. Deixa eu falar do Armazém Paraíba, sucesso em qualquer lugar. É hora de falar do Paraíba. Paraíba com lojas em Coelho Neto, Duque Miguel Alves, Buriti. Aliás, o Maranhão inteiro tem loja do Paraíba. E esta semana você tem a super promoção Campeãs em Venda. Olha aí para você, super descontos no Paraíba, esta lavadora de 10 quilos.
parcelas de R$ 49,90 no Paraíba. É, tá chegando aí o mês das mães, né? Presente bacana. Esta lavadora já suporta mais um pouquinho, né? 20 quilos, R$ 69,90 por mês no Paraíba. Tem mais, olha esta lavadora automática, 8,5 quilos, né? Parcelas de R$ 179,90. Essa é porque é automática, né? R$ 179,90 por mês e muito mais para você em 10 vezes sem juros no Armazém Paraíba na promoção Campeãs de Vendas. Vá um Paraíba mais próximo da sua casa. Em Coelho Neto, que fica ali no centro da cidade, né? Na Avenida Marechal Cordeiro de Farias, tá bom? Você pode também fazer compras através do site oficial do Paraíba, www.armazemparaíba.com.br. Pessoal, vou fazer um rápido intervalo, eu volto daqui a pouquinho, já já. O que, vai ter depois do intervalo, o Egan? Hã? Jovem sofre atropelamento após atravessar a BR-135, isso, ali na cidade de São Mateus. O cara foi atravessar a BR, parece que um motorista buzinou forte, o cara se assustou e foi atropelado. Isso foi lá na cidade de São Mateus. Daqui a pouquinho a gente coloca os detalhes. Olha, homem e filha são mortos a tiros à noite lá em Teresina. Olha, morreu o pai e morreu a filha. Já já, depois do intervalo, a gente coloca. E a mulher que foi à delegacia, papai. A mulher foi à delegacia pedir para a polícia achar o marido, para o marido vir e pagar as contas. Não é para voltar com ela, não. Pacheco conta toda a história. Tudo isso e muito mais depois do intervalo comercial, tá bom? Eu volto já já. Não saia daí. Programa Cidade Viva. Oferecimento Canadá Veículos, sua concessionária Chevrolet na região dos Cocais. N Guimarães Pneus, pneus de moto e carro, bateria e óleo lubrificante. Ótica Felícia, por trás dos Correios, ao lado do Sindicato dos Pescadores. Paraíba, sucesso em qualquer lugar. Casas Sampaio, onde o melhor custa menos. E Supermercado JM, o seu, o meu, o supermercado da gente. Sempre com muitas novidades. Deixa eu te mostrar as ofertas Chevrolet para este mês de abril. Onix Plus 2024, o sedã mais vendido do Brasil, com preço especial a partir de R$ 90.990, com IPVA 2024 totalmente grátis. Nova Montana, a partir de R$ 119.990, ou taxa zero, mas super valorização do seu usado. Toda a linha Onix e Onix Plus Turbo, com taxa zero, mais R$ 5.000 na avaliação do seu usado. Canadá Caxias, a sua concessionária Chevrolet. É show, show, show de prêmios, de dinheiro enquanto vou ganhar. Vem aí a nossa 27ª edição do Show de Prêmios. É dia 29 de abril, segunda-feira, a partir das 19 horas. Do primeiro ao quarto prêmio, tem poupanças de R$ 1.000 pra você sair da liseira. E no quinto e último prêmio, uma linda Honda Pop 110 zero quilômetro. E não para por aí não, tem ainda mais 6 giros da sorte de R$ 500 cada. Na compra da sua cartela, você estará contribuindo com o Instituto Anjos da Vida. Aponte a câmera do seu smartphone para o nosso QR Code na cartela e assista ao vivo pelo nosso canal no YouTube e também ao vivo pelas rádios locais. Garanta sua cartela somente R$ 10. E lembrando que é dupla chance. Não fique de fora. Garanta sua cartela e boa sorte. Show de Brasil.
Festival de Preço Baixo Casa e Sampaio. Os melhores descontos estão aqui. Confira. Roupeiro Atual e Fortaleza de R$ 900 por R$ 649 à vista. Ou mensais de R$ 89,90. Sofá Tio Sam Veneza de R$ 1.000 por R$ 749 à vista. Ou mensais de R$ 89,90. Smart TV HQ 32 polegadas de R$ 1.300 por R$ 999 à vista. Ou mensais de R$ 129,90. Celular Samsung A05 128 GB de memória por R$ 799 à vista. Casa e Sampaio. Onde o melhor custa menos. Açaí Classic, o novo jeito de tomar açaí. O maior açaí da região espera sempre por você. Em Coelho Neto, na Praça João Santos, em Duque Bacelar, na Praça da Família e em Buriti, próximo à Igreja de Santana. Todo dia é dia de tomar o seu roxinho no melhor açaí da região, com os melhores cremes, cupuaçu, amendoim, ninho e bacuri. Açaí Classic, gostoso do seu jeito. O pneu ideal para o seu carro e moto está na N Guimarães Pneus, trazendo sempre novidades para os seus clientes com o melhor preço da cidade, qualidade e garantia. E ainda mais, trabalhamos também com baterias, óleos de carro e moto, aromatizantes importados e outros. Venha logo, não precisa pesquisar. N Guimarães Pneus é o melhor lugar. Na Avenida Coelho Neto, número 70, ao lado do supermercado JM. A qualidade é o diferencial. Você procura uma ótica com o melhor desconto à vista? Então venha para a Ótica Felícia. São descontos de até 30% na compra dos seus óculos. Quer fazer sua consulta de vista computadorizada e não pagar nada? Ótica Felícia. Consulta liberada 2 vezes por mês grátis. Faça já o seu agendamento. Óculos de grau, de sol, masculino ou feminino e infantil, de grandes grifes. Conte com a Ótica Felícia. Sua visão é nossa felicidade. De volta com o nosso Cidade Viva, 1h47, é hora da gente falar da nossa querida gigante, N Guimarães Pneus. Esse negócio de comprar pneu em outro lugar não dá certo, gente. Economia, facilidade, você compra no Pix, compra no crédito, compra no débito, você nega o seu, você não sai sem o seu pneu na gigante, na N Guimarães Pneus, a melhor em pneus ecológicos. Cadê o recadinho, meu filho? Prepara aí o VT. Tá no ponto? Então joga aí o recadinho da N Guimarães Pneu. Ninguém consegue vencer a N Guimarães Pneu no preço não, viu? Joga aí o recadinho, vai. O pneu ideal para o seu carro e moto está na N Guimarães Pneus, trazendo sempre novidades para os seus clientes com o melhor preço da cidade, qualidade e garantia. E ainda mais, trabalhamos também com baterias, óleos de carro e moto, aromatizantes importados e outros. Venha logo, não precisa pesquisar. N Guimarães Pneus é o melhor lugar. Na Avenida Coelho Neto, número 70, ao lado do supermercado JM. A qualidade é o diferencial. Vem comigo, porque eu vou mandar alô aqui para quem está enviando mensagem para participar do nosso sorteio na sexta-feira. Alô, DJ Chaguinho, um abraço, meu querido. Vai participar do sorteio, hein? Não mandou a foto, não, né? Ah, então não vai participar, não. Boa tarde, Ivan. Meu nome é Ana Lúcia Aguiar de Lima, Parque Amazonas, Rua dos Mognos. Olha aí a qualidade dessa imagem, rapaz. Show, não é? Valeu, querido. Um abraço. Obrigado pelo carinho. Olha quem mais está participando. Boa tarde. Eu do Aurélio dos Santos Teixeira, Rua Deodoro da Fonseca, bairro Bela Vista. Também participando. Show de bola. Quem mais? Maria Eduarda Cardoso, Avenida Carlos Freire, bairro Quiabos, também participando. Boa tarde. Meu nome é Tiago Atrevido. Como é que é, pai? Tiago Atrevido. Tá certo esse nome mesmo, né? Tiago Atrevido. Moro na rua São Pedro 91, bairro Centro, em Coelho Neto. Olha a qualidade de imagem na casa do Atrevido, aliás, do Tiago. Ó, tá vendo aí, ó? Muito boa a imagem, né? Show de bola. Quem mais tá pedindo alô aqui? Aqui só mandaram uma foto. Mas cadê as informações para poder concorrer? Manda as informações aí, viu? Tá bom?
Quem mais? Tem mais gente aqui. Opa, oi Ivan, boa tarde. Eu sou Francisco Araújo Oliveira, do Sarney, acompanhando o nosso programa. Show de bola, tá concorrendo. É, Ivan, quero vender essa caixa de som, divulga aí. Interessado em chamar no PV. Você tá vendendo essa caixa, é? Olha aí, a caixa da marca Fran. Quem quiser aí comprar essa caixa, entre em contato aí pelo número 8593-1676. Né? Oi, boa tarde, sou o marido Socorro do Nascimento da Silva, Rua São Brás, bairro Subestação. Um abraço, querida, acompanhando, tá assistindo o nosso programa, tá concorrendo, hein? Eita, boa tarde, Maria de Fátima Santana, bairro Novo Tempo, mandou a foto. Olha a qualidade aí, gente, da imagem. HD é outra história, é ou não é? Boa tarde, eu sou o Marli Machado, da Deus Adete Barros. Quero participar do correio, do sorteio, negócio de correio, olha. Falando em correio. Boa tarde, sou Rosilene de Souza, da Rua dos Santos, é isso? Rua C, Sarney. Aliás, Rosilene de Souza dos Santos, da Rua C, bairro Sarney. Está participando do programa. Eu, Maria de Nazaré Ferreira, moro na Padre Alfredo Bacelar, centro. Quero participar do sorteio. Já está participando do sorteio. Olha, vamos de reportagem. Jovem sofre atropelamento após atravessar a BR-135, trecho que corta a cidade de São Mateus. Na tela. Joga aí, que o povo quer ver. Exatamente, foi esta ambulância que chegou agora há pouco aqui no Hospital e Pronto Socorro Municipal de São Mateus, trazendo o jovem identificado como Elias da Costa. Essa é a informação que a gente tem. Esse nome ele repassou para a equipe médica. Pude perceber, acompanhando mais de perto, o rapaz está visivelmente embriagado, exatamente. Isso pode ter contribuído para este atropelamento que foi registrado agora há pouco aqui em nosso município. Estamos falando do trecho já na saída de São Mateus, a rodovia é 135, sentido capital do estado. Segundo informações de populares, o rapaz fazia a travessia, mas não percebeu a vinda de caminhões, que é um tráfego muito intenso, principalmente nas manhãs, e a manhã de segunda-feira como hoje não é diferente. A informação de populares, ele tentou atravessar um caminhão, buzinou, ele se espantou, veio para trás. Com que ele veio para trás, ele já estava em cima da rodovia, então o outro caminhão que vinha no sentido contrário deu uma bisca nele, jogou para fora, e essa foi a sorte dele. O rapaz nasceu de novo, gente. Ele sofreu uma fratura exposta em uma das pernas, ele tem várias escoriações pelo corpo, corte pela região do rosto, ele está falando coisa com coisa, está visivelmente embriagado e, segundo informações, até o presente momento, não se tem ainda nenhum familiar dele. O acidente aconteceu agora há pouco. Essas são as informações que a gente tem. O motorista da carreta ainda está no local, a gente acabou de passar por lá. A guarnição da Polícia Militar foi acionada, esteve também no local e agora está fazendo os procedimentos que a situação requer. Redobre sua atenção, porque a situação da nossa BR-135, que corta o município de São Mateus, requer muito cuidado para não acontecer os acidentes. Essas são as informações, voltamos aos nossos estudos. E agora vamos para Teresina, capital do Piauí. Tem mais informações sobre um duplo homicídio, né? Mataram um pai junto com a filha. Isso aconteceu nesta semana lá no Piauí. Foi nesta semana ou foi na semana passada? Roda aí a notícia, vamos ver. Seis homens encapuzados invadiram uma residência aqui no Parque Vitória, aqui ao lado do residencial Mário Covas, na zona sul da cidade, e assassinaram um homem identificado como Francisco Eduardo Guimarães Santos. O mais grave é que a filha do casal, uma menina de apenas 4 anos, também foi assassinada com 3 disparos. Segundo levantamentos feitos pela polícia, a criança foi assassinada no próprio quarto quando já estava pronta para dormir. O pai dela, mesmo baleado, ainda tentou fugir, mas foi morto dentro do banheiro. O DHPP, o Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa em Teresina, está investigando o crime. E as primeiras indicações são de que esse duplo homicídio foi causado por uma disputa de grupos criminosos que existem aqui nesta região da cidade. A ocorrência foi ontem por volta das 21h40, ali no Parque Vitória,
região do Angelim, onde indivíduos adentraram a residência e efetuaram o disparo de arma de fogo contra um desafeto, terminando atingindo uma criança também, filha do rapaz, tinha 4 anos. Ela foi levada para o hospital e veio a falecer lá no, na UPA. E ele morreu dentro de um banheiro onde tentou se homiciar. Ele já respondia já por crime de tráfico, por assalto, e tinha desafeto com uns indivíduos ali da região do Mário Covas. Com tudo isso, nós estamos investigando. Nós já temos o nome de dois supostos autores do crime, mas é preciso que a gente trabalhe, que a gente investigue. Uma coisa é a gente supor e a outra é a gente provar. E a Polícia Civil, através do DHPP, tem essa atribuição de investigar, identificar e prender criminosos. Evidentemente que eu já chamei o delegado hoje pela manhã, a equipe já está trabalhando e certamente nós teremos e vamos identificar os autores desse crime e prender. É um crime hediondo, onde eles mataram 2 pessoas, sendo essa uma criança de 4 anos que não fugiu à garra e à vontade de matar desses indivíduos. Contudo, nós vamos agora identificá-los e encarcerá-los. E, segundo informação, eles estavam bebendo na casa, o pai, a mãe, uma irmã da mãe da criança e outro indivíduo vizinho. Nesse momento, eles saíram para comprar cerveja quando já avistaram os indivíduos. E aí se esconderam na casa do vizinho. Foi quando os indivíduos invadiram a casa, quebraram um cadeado e efetuaram os disparos. A vítima, o Eduardo, ele correu ainda para o banheiro, mas foi morto dentro do banheiro e a criança morreu com disparo de arma de fogo deitada na cama. A gente tem o nome já de 2 supostos autores. E independentemente de quantos sejam, agora temos a informação de um veículo que eles andavam, que eles pararam numa esquina. Esse carro já estava desde tarde rodando lá. Então a gente precisa, tem muitas informações, agora nós estamos filtrando através da investigação. Só tenho uma certeza, nós vamos identificar todos eles e vamos prender. Uma e cinquenta e sete, pronto, informando a hora certa, Marco e Céu. Vem comigo aqui, vamos para Coroatá, tem fofoca lá de Coroatá. Tem aí a reportagem agora do Pacheco, tá no ponto, papai? O Pacheco conseguiu conversar com uma mulher que foi até a delegacia de Coroatá pedir para a polícia encontrar o marido dela. Para quê? Para voltar ao relacionamento? Não. Exatamente para que o marido pudesse aí pagar as dívidas do casal. Ela quer pelo menos isso, que o cara pague as dívidas. Então, o cara fugiu, foi embora. E ela quer que a polícia vá atrás. O desfecho da história você vê agora em mais uma reportagem do Pacheco. Vamos ver. Delegacia, tudo normal, tudo tranquilo, tudo da santa paz. Olha, estou aqui com a amiga minha e a situação veio parar direto na delegacia. Ela disse que... quem foi que roubou o marido da sua mãe? E Pacheco, tá acontecendo uma coisa que... O que tá acontecendo? O gerente falou que dia... Deixa eu ver. Dia 2.
É, o marido, o homem lá de casa, com quem... O seu marido. É, que é o perninha, que ele é manca da perna, que ele é aleijado. É aquele que anda mancando. É, que pede as pessoas na rua, que bebe, que também que fuma, né? Ele também não é santo. Aí disse que ele foi no Banco do Brasil, quando chegou lá, fez um saque de 1.100, 11 horas do dia, dia 1º. Aí depois fez outro saque de 300, no, do marido da mãe. Fez um saque de 200 do limite. Aí, Pacheco, ele tava lá em casa, pegou minha bicicleta, sumiu sem eu saber. Deixou dormindo comigo pequeno, não deixou dinheiro, não deixou nada. Aí eu tento, que eu tô tentando a polícia para localizar ele. Se no caso ele se recomparecer, né? Se a polícia encontrar ele, né não, Pacheco? Ele é acostumado a brigar com a senhora. Muito, muito. Às vezes até mas chamei. Mas o que a senhora disse que ele. E como é que ele tomou a sua mãe? Disse que ele também agarrou sua mãe? Que história é essa? Não é verdade. Sei. Não é verdade, não. Só que o marido da mãe bebe umas cachaçinhas também. Ele se junta os dois. Os dois. Ah, aí, o marido da sua mãe bebe cachaça. É. E o que foi que a senhora veio fazer aqui na delegacia? Pacheco, pra falar a verdade, eu queria que a polícia localizasse ele, pra ele pagar o que ele deve. E se ele ir preso, eu queria que ele deixasse o cartão. Pra mim poder comprar os mantimentos pros meus filhos, sou uma criança pequena em casa, eu não tenho condições de nada, de me manter, não tô trabalhando, tô desempregada. E outra coisa, Pacheco, ele disse que apagou Iânia, porque lá onde ele se aposentou, que a mulher dele morreu, pois ele ia agora pra lá pra tentar pegar o dinheiro, dinheiro da mulher dele. Tá de fundo. É, aí o marido da mãe já veio aqui. Já pegou o dado dele, já foi lá no Banco do Brasil, né? Para disse que bloquear a conta dele, para transferir, não sei, alguma coisa para a conta do marido da minha mãe, né? Aí eu fiquei até meio preocupada. Quando localizar ele, eu peço para as autoridades, quando localizar ele, para mandar me avisar que eu vou ficar com o cartão, pagar o valor que ele tirou do marido da minha mãe. A senhora não acha? Para ele. A senhora não acha que ele lhe deu, que ele foi embora, não quer mais a senhora? Não, Pacheco, ele foi embora porque ele fez isso. O que que ele fez? Ele fez isso, que tem a imagem que ele fez no banco do cartão, do dinheiro do marido da minha mãe. E eu quero que a polícia localize ele. Ah, ele enganou o marido da tua mãe. Verdade. Eu quero que a polícia localize ele, que é pra pegar ele, trazer ele pra cá e lá na minha casa mandar me avisar que é pra me pegar o cartão dele. No dia de tirar o dinheiro, eu pago o valor do dinheiro que ele tirou do marido da minha mãe. E se mandar ele pro presídio, eu quero ficar com o cartão, que é pra mim comprar comida pros meus filhos. Quer dizer que pode levar ele pro presídio? Pode. Pode levar ele pra delegacia. O negócio seu é o cartão. É o cartão. Pra ele pagar a dívida que ele fez. E que ele já quebrou minhas coisas tudo lá na minha casa. Ele tem dois filhos comigo pequenininho. Ele agressou, ele me agredia noite e dia. Ele me mantia, não deixava nem eu sair pra lado algum. Ele é um cara muito agressivo. Ciumento. E o investigador já foi buscar ele duas vezes lá em casa. Ele é ciumento? Não, Pacheco, ele não era ciumento. Ele era agressivo, me agredia com palavras. É ruim. Mas na hora de namorar, ele era carinhoso? Pacheco. De boa, de sendo boa. Uma pessoa, gente boa, igual eu sou honesta, sou não, uma ele era humilde, carinhosinho. Da humildade. Não, ele era pois carinhoso. É. Na hora de namorar, não, ele Pacheco, é carinhoso. Ele era um cara mesmo, gente boa. Ele se dava com qualquer um, mas ele fez isso daí e não tem perdão. Não tem perdão. Não tem perdão, Pacheco. O que eu quero mesmo é que ele pague com isso que ele fez. E o gerente disse que ele não fez só isso, não. Já tinha feito algumas vezes. Ah, ele ia lá no caixa do banco. Verdade. E pegava. Forçou a moça pra fazer o saque do dinheiro pra ele, que ele queria o dinheiro. E aí, Pacheco, eu fiquei me perguntando, sabe o quê? Eu tô com a causa dessa menina bem aqui na justiça do pai dela, que foi assassinaram ele, tem 5 anos e 8 meses. E aí eu morei com ele 8 anos, Raposão do bairro Novo Areal. Raposão? Que? Ah, a senhora foi mulher do Raposão? Anos. É, 8 anos ele o me mantinha. O Raposão? Ele me mantinha de cativeiro, ele me batia dia e noite. O Raposão? Me batia de facão, me dava panada. Mas a senhora não tem sorte pra marido. Viu, Pacheco? Eu tô com a causa na justiça do pai dessa menina, e aí... Eu já tô meio escabriada desse homem ter pegado algum documento meu, tá montando um quebra-cabeça, querer até me roubar quando o juiz liberar o meu dinheiro, que o juiz vai ter audiência.
Vai ter audiência do pai da minha filha dia 14 de maio para me comparecer no Pois no faça fórum. O boletim de ocorrência. Viu? Aí, Pacheco, só tenho a agradecer. E se a polícia fazer um esforço de localizar ele... Minha amiga, você quer que prenda ele para resolver a situação do banco, seu marido, mas em compensação tem que deixar o cartão na sua mão. Deixar o cartão... Muito bem, tá aí mais uma super fofoca direto de Coroatá. Vem comigo aqui na 2 porque eu quero falar do açaí clássico, o melhor açaí da região, não tem outro. Você pode até ir em outro, mas você sempre vai voltar, porque o sabor que o açaí do açaí clássico tem é inconfundível. E lembrando que lá no açaí clássico você monta o seu açaí como você achar melhor. E tem todos os preços, né? A vantagem é que você leva pouquinho dinheiro e você come açaí. Você leva muito dinheiro e você come muito açaí, né? Lojas em Coelho Neto, ali na Praça João Santos, na Praça da Família em Duque Bacelar e na Praça da Matriz, lá em Buriti. A região está abastecida com o melhor açaí, com o açaí mais gostoso, gostoso do seu jeito. Olha aí os telefones de Coelho Neto, tá na tela, pro delivery, entrega na sua casa, 98509-9082, Duque Bacelar, 97004-1105, e em Buriti, 98451-4428. Quem tá assistindo a gente, Miguel Alves, aí tem que vir aqui, né? Ou aqui, ou em Duque, ou em Buriti, consumir o melhor açaí. Eu vou para um rápido intervalo, pessoal. Volto já, daqui a pouquinho, me dá imagens aí do trio de Timó e Teresina, três que foram presos lá em Codó, né? Com suspeita de estarem aplicando um grande golpe no comércio local de Codó. Daqui a pouquinho a gente coloca, tá aí o proprietário da loja, né? Esse carro aí, até então, eu tô sabendo que pertence ao trio, né? Olha aí os três. Tá? Você também vai acompanhar a reportagem do professor que foi preso acusado de fraudar o concurso público lá da cidade de Vargem Grande. Ele fala com a equipe de reportagem. Estava vendendo gabarito segundo a polícia e foi preso. Daqui a pouquinho, já. Não saia daí, eu volto em instantes. O seu café da manhã merece ser completo. Então venha para a padaria Casa do Pão. Servimos o mais completo café da manhã da região. Padaria Casa do Pão. Pães, bolos, tortas, salgados, caldos e sucos. Trabalhamos com bolo confeitado e salgado para evento. Padaria Casa do Pão. Faz parte do seu dia a dia. Rua Doutor Afonso Bacelar, próximo ao Balão, em Coelho Neto. Restaurante O Messias, para quem gosta de uma boa e tradicional comida caseira, com diversos tipos de opções. E nos fins de semana, sempre com um prato especial e ainda acompanhado de sucos e refrigerantes. Temos em self-service e quentinhas e ainda fazemos entrega pelo número 98-985-57-7100. Restaurante O Messias, na Rua Doutor Luiz Raimundo, número 708, no centro de Coelho Neto. Atenção Coelho Neto, Duque Bacelar e Miguel Alves. Agora na região com guincho 24 horas da Via Automecânica. Onde o seu carro der problema, iremos buscar e entregar já consertado. Ligue Fone Zap 98-98281-6173 ou 98448-4314. Guincho 24 horas da Via Automecânica. Em Coelho Neto, na Rua José Carvalho, bairro São Francisco. Sou Dona Rosária, moro em Duque Bacelar e fui sorteada numa cesta básica da funerária Encontro com Cristo. E participe você também. Oi, eu sou a Fônia Francisca Alves dos Santos e eu pago a funerária Encontro com Cristo e participei do sorteio e ganhei o liquidificador. Venha você também se associar e você também pode ganhar um bom prêmio. Internet da Pocal é muita velocidade. Assistir as minhas séries na TV e no celular. Redes sociais, tudo atualizado. O jogo no streaming, na live conectado. Pocal, Pocal, Pocal. A internet é Pocal, Pocal, Pocal. Velocidade.
Ideal, você tem planos de 100 a 800 mega com instalação grátis e roteador em comodato. Assine pelo 99-378-3700. De volta, de volta, de volta, de volta com o nosso programa, 2:10. Olha, vamos falar do nosso supermercado, vamos falar do JM. São dois supermercados para melhor lhe atender, um na Avenida Coelho Neto, outro na Avenida... Aliás, não é Avenida, no Balão, né? A gente chama de Balão. Pessoal, não deixe de comprar no supermercado JM. Tá aí, variedade em produtos, né? Congelados, frios, produtos de limpeza, em geral, produtos de higiene pessoal, material escolar, tudo isso você encontra, gêneros alimentícios, né? Você encontra no supermercado JM, um que fica na Rua Doutor Afonso Bacelar e o outro na Avenida Coelho Neto. Tem promoção toda semana também no supermercado JM. Economize! E você pode também tirar o seu cartão de crédito, o cartão próprio do supermercado JM. Você sabia que tem? Você já perguntou? Você já tem aí o cartãozinho do supermercado JM? É fácil de aprovar, é pré-aprovado, né? Você tem até 40 dias para pagar, né? E divide em várias vezes. Supermercado JM tá com a gente, não abre! Olha, vem comigo agora que tem a matéria lá de Teresina, em que fala sobre o homicídio, aliás... Agora, já passou, foi no bloco passado, né? Eu tenho que chamar, é outra aqui, é do trio que foi preso lá em Codó. Eu confundi, porque o trio, um é de Teresina e alguns de Timon, né? Esse trio que foi preso lá em Codó, acusado de ter aplicado golpes no comércio, ou pelo menos ter tentado aplicar golpe. Vamos ver então? Tá no ponto? Roda! O alvo do suspeito seria uma loja de material de construções que fica nesta avenida. O suspeito do golpe, comprei, mas não fui eu, foram levados para a delegacia. Eles chegaram na viatura da FT, que estava sendo comandada pelo cabo Abreu, soldado R. Pereira. Ambos, ao sair, não quiseram mostrar seu rosto. Esses foram os telefones celulares que foram apreendidos com eles. Os três suspeitos que queriam dar o golpe no comércio de Codó foram identificados. José Ribamar Félix, 21 anos, Rodames da Silva, 28, e o Carlos Eduardo dos Santos, 21. Ambos são da cidade de Timon e Teresina. Este é o carro que o suspeito tentaram fugir assim que eles foram denunciados pela gerência da Casa de Material de Construção. O carro foi levado também para a delegacia e ficou apreendido. O gerente da loja recebeu a nossa reportagem, falou que seria quanto o seu prejuízo e fez recomendações aos colegas de loja de material de construção. Disse ainda que a funcionária foi muito atenciosa em suspeitar de que seria um golpe. Quanto seria o prejuízo que a loja ia ter? Ser 25 mil reais. Numa época dessa, 25 mil reais é... É um valor bem agressivo, né? O recado que o senhor passa aí para os seus companheiros que trabalham no mesmo ramo que o senhor, que é a matéria de construção, de tudo e de uma boa casa? Mas a gente fica muito atento, a gente já está passando por vários golpes aqui, é cheque, é PIX, às vezes o cliente chega e faz um PIX de outra cidade, aí depois diz que não deu certo, aí vem e estorna. Já teve esse caso aqui de um funcionário que teve esse prejuízo no valor um pouco, né, de 180 reais. Mas... E os companheiros, inclusive eu acho que ele já deve ter dado esse golpe por aí, né? Não comentei com nenhum dos outros parceiros, mas creio que ele já deve ter andado por aqui também, né? Eles queriam levar o quê daqui, da casa? Já levaram, inclusive, tá, a primeira nota de 11 mil e levaram foi piso e argamassa. Tudo o carro deles? O carro deles. Mas vocês chegaram assim, a loja lá em Caxias já estava desconfiando, né? Se ligou pro sistema. Inclusive lá em Caxias eles pegaram o golpe, né? E vocês aqui desconfiaram como? Foi uma compra num dia, outra no outro, com um telefone do mesmo DDD, né? Que é 86. E aí a gente ficou, porque o cara dessa compra agora, ele queria cabos elétricos. Quando se faz uma compra em grande quantidade de cabos, o eletricista ele especifica cores de cabo
E aí é onde a menina citou a vendedora, que disse que ele não perguntou qual é a cor dos cabos. Não, qualquer cor, não precisa de cor, não tem. A gente já abriu a mente, né? 25 mil reais, não se sabe se o prejuízo pode ter sido maior em outras lojas de matéria que eu sou em Codó. Isso. Para ficar atento. Muito atento. Sentada no pedoril da delegacia, procuramos para o suspeito se eles queriam falar das acusações do golpe de estelionato. Ambos não quiseram falar. O Cabo Abreu falou da prisão do suspeito, que foram pego assim que tentaram fugir do cerco. É acompanhamento tático. São indivíduos que moram na cidade de Timon e Teresina, né? É, foi repassado para a gente agora, por volta de meio-dia, ali de uma casa de construções ali na avenida São Zumon, né? Que os indivíduos estavam retirando um material, foi feito um pagamento via cartão de crédito, né? Mas no momento da retirada lá do material, eles estavam apresentando no sistema uma inconsistência, né? Como se já tivesse cancelado a compra, né? E o gerente olhou a situação e desconfiou. Eles já tiveram pegaram um golpe semana passada na loja de lá de Caxias, né? Numa compra de 15 mil reais. Eles compram o material via cartão de crédito e retira o material, e no momento já é feito o cancelamento da compra, né, via a operadora do cartão, né? E desse modo a casa de construções fica no prejuízo, né? E como ia acontecendo agora aqui nessa casa de construções, no momento uma compra lá de 12 mil, né? Mas o gerente verificou a situação lá e chamou ligou para 190, né, para nossa condição. Como é que eles passavam na conta de um dos indivíduos? A questão do valor, aí aparecia que estava pago, em seguida... Na verdade, eles têm um cartão, não sei, de um laranja, alguém terceiro, né? E o cartão, eles passam a compra no cartão, a compra é aprovada, né? E eles fazem o cancelamento dessa compra. Via porque tem um tempo, né, que você pode fazer o cancelamento dessa compra, né, via cartão de crédito, ligando para a operadora. E eles estavam fazendo essa situação. E o gerente da loja observou essa situação, porque lá no sistema aparecia uma inconsistência, né, ou seja, que o cartão estava não estava já feita a compra, né, não estava mais aprovada, como se tivesse sido cancelado. Eles foram pegos aqui em Codó. De que forma? Aonde? No local? No momento em que a gente estava chegando, eles já estavam saindo, houve um acompanhamento tático, eles estavam no veículo, uma caminhonete, e houve um acompanhamento tático, mas conseguimos pegar ele em outra via. Chegaram a retirar o material? Não, eles não chegaram a retirar, como eu falei, o gerente desconfiou e eles tentaram retirar o material, mas não deu certo, né? Eles saíram da loja sem o material. Eles ainda se desfizeram de 4 aparelhos celulares, né, no momento da fuga, né, do acompanhamento tático. Se desfizeram de 4 aparelhos celulares. Mas a população chegou a ver, né, e repassou para a gente. É um crime de estelionato? Positivo. Estelionato. A Polícia Civil da cidade de Caxias também está investigando este crime, já que, segundo informações, os três também tentaram colocar esse golpe na cidade de lá. Vem comigo, a gente já está sem tempo, mas vamos colocar a reportagem lá de Vargem Grande, do professor, está no ponto? O professor que foi acusado de ter falsificado, né, fraudado, aliás, o concurso público lá da cidade, ter vendido o gabarito das questões. Está no ponto aí? Então coloque esse flagrante aí, vai. Muito bem, então, exato momento, amigos da sua TV Líder, do programa Vargem, agora vai sair no professor, ele que foi preso em flagrante pelo delegado Dr. Tiago Castro, ontem, aqui, na realização do concurso público no município de Vargem Grande. Ele é acusado de fraudar o concurso, tanto em Rodrigo também Vargem. Professor, é a primeira vez que você é preso? Não, Nina Rodrigues não. Eu nem fui Nina Rodrigues. Você foi preso também na cidade de Bicicupu, em 2022? Foi. Fui sim. Você receberia 5 mil reais por cada gabarito passado para os alunos? Não, depende. É assim, eu só cobro depois, né? Isso não tem nada antes não. Mas sua consciência não doía não? Tanta gente estudando, pagou pela inscrição? Amigos, são casalzinho, né? É turma assim. Queria receber as portarias?
O professor ainda está sorrindo, aí você é o exclusivo aí da sua TV Líder, tá? Professor que vai agora para o hospital fazer exame com ele. Mais uma pessoa também aqui, presa, excluindo informações também, acho que envolvimento também com eles. Ele também é professor, é doutor Thiago, ele é professor também? É, também é professor. Pronto, então estão aí à disposição da justiça aí, esses dois indivíduos que foram presos ontem em flagrante, uma ação, participação do Ministério Público, a Polícia Civil de Vaz Grande e, claro, a delegacia aqui do nosso município. Estão todos aí agora aí a serviço da justiça. Exclusivo aqui da sua TV Líder, de frente à delegacia de Polícia Civil nesta manhã de segunda-feira, hoje, que é dia 15, e começa a semana desse jeito, meu amigo, com muito problema para o doutor resolver, claro, trazendo soluções, como você viu, como essa. E as pessoas que fizeram o concurso público, como é que fica a situação? Pagaram suas inscrições, estudaram tanto para vir 2 miliantes destruir, vendendo gabarito por R$5.000 com garantia de portaria. As imagens de Vandio Santos, Roberto Valdo Menezes, para o programa Vagem Grande Agora. Ontem, este flagrante que aconteceu ontem na cidade de Vargem Grande, né? Pessoas que infelizmente não têm consciência, acabam sabendo ali do gabarito, das respostas corretas de um concurso do município e saem vendendo para algumas pessoas. Pessoal, sem mais para hoje, obrigado pelo carinho, pela audiência. Amanhã, né? A gente retorna a partir do 12:30 aqui na tela da TV CN Difusora para toda a região do Baixo Parnaíba. Coelho Neto, Miguel Alves, Duque Bacelar e Buriti de Inácio Vaz. Obrigado pelo carinho. Amanhã a gente se encontra, hein? Amanhã tem mais mensagens. Quem mandou hoje, manda amanhã de novo para ir aumentando suas chances na urna. E a gente vai sortear aí. Mostra mais uma vez o prêmio. O prêmio desta semana, quem participa, quem pede alô, quem manda mensagem, é esta linda escova 4 em 1. Vai ser sua. Vai ser sua. Tenha fé. Sexta-feira é o sorteio. Tchau, pessoal. Programa Cidade Viva. Oferecimento Canadá Veículos, sua concessionária Chevrolet na região dos Cocais. N Guimarães Pneus, pneus de moto e carro, bateria e óleo lubrificante. Ótica Felícia, por trás dos Correios, ao lado do Sindicato dos Pescadores. Paraíba, sucesso em qualquer lugar. Casas Sampaio, onde o melhor custa menos. E Supermercado JM, o seu, o meu, o supermercado da gente.